Gente, olhem que cozinha. Como eu gostaria de dizer para vocês que eu tô gravando na minha cozinha. Porque essa cozinha aqui, ela é a cozinha dos meus sonhos. Eu amo cozinhas assim. Essa aqui, ela tem uma frente colonial. Mas eu estou sabendo aonde? Na Italinha Class, que fica aqui na Anitta, número 178. E é dessa cozinha que a gente vai falar hoje. Dessa cozinha aqui, ó, que é o meu objeto de desejo. E daí eu pedi pro Lucas, o Lucas que é gerente aqui da Italinha Class, pra me falar dessa cozinha maravilhosa. Lucas, essa cozinha que é o meu desejo. É o teu sonho. Eu quero ter ela na minha casa. É muito comum essa ideia da cozinha, de ter uma ilha central. A cozinha hoje é o coração da casa, então todo mundo acaba, quer ter um espaço onde possa conviver. Claro. Aqui a nossa ideia é junta a cozinha com a parte da sala. Sim, tudo então, integrado, não é? Hoje é muito comum as pessoas quererem. A proposta dos ambientes integrados junta toda a família, os amigos. Hoje não tem mais a segregação dos ambientes. Hoje o serviço faz parte da sala, faz parte... É, unir todos os espaços, né? Então vamos desvendar essa cozinha, Lucas. Vamos conhecer ela? Gente, olhem o que é esse tubular aqui em cima. Eu achei ele maravilhoso. É legal, a ideia dos consoles. E achei funcional também, não é? É, a ideia dos consoles hoje traz esse ar mais leve, ambiente, ao mesmo tempo tem espaço para trabalhar as plantas também, os elementos ao acesso da mão. Eu sou alto, então facilita. Não, ele é altíssimo, a gente tem que botar um banco para falar com o Lucas. Mas é bem fácil de acessar, não é? Uma proposta muito legal é a cuba vental, então uma tendência muito forte norte-americana. Trabalhar então essa ideia de uma cuba grande que... acaba aproveitando bastante. Não, a bancada. E olha aqui, ó, gente. Vamos para os detalhes aqui, ó, Lucas. Aqui nós temos aramados, não é? Então, essa parte interna a gente monta com vocês. Personalizado conforme a necessidade do cliente, não é? Exatamente. Aqui são os aramados, né? Aqui nós temos, então, a lixeira embutida. Olha aqui, ó. Olha que fácil, gente. Essa é uma lixeira. E é tão bom a gente ter tudo organizado, não é, Lucas? E hoje cada vez mais a cozinha é lugar de reunião entre família, amigos. Os amigos se reúnem na volta da cozinha, não é? Então a gente quer ter uma cozinha linda como essa aqui da Italinha. Gente, olhem aqui, ó. Vamos mostrar. Olha aqui. Que coisa boa. Não, e como é tudo leve, não é, Lucas? Vocês usam essas, como é que a gente chama? Corrediças telescópicas. Telescópicas, que facilitam um monte, não é? E é um produto que vai ter uma durabilidade muito grande também. Gavetões armados. Não, olhem que é de linda, gente. Esses acabamentos aqui, eu, por exemplo, se tivesse que escolher, eu escolheria exatamente como está aqui. Mas a gente pode escolher vários acabamentos, não é? Sim, esse é um revestimento PET, é um produto exclusivo da nossa linha. Então é um produto que é proveniente do painel mesmo das garrafas PET, que reveste esse painel, nesse caso colonial. Mas então é um produto que é ecologicamente correto, claro. Então ele utiliza esse material que hoje está disponível na natureza. E a gente daí entra também na linha dos BPs, que vai ser esses revestimentos mais tradicionais, mas nós temos desde laca, vidro, parte do PET também. E a Italinha está sempre por dentro de todas as tendências, não é? Gente, olhem o que é esse complemento aqui, que também é um armário tubular, não é? Esse aqui foi um complemento que vocês fizeram para essa cozinha, que mistura as duas cores, o branco e... o catedral, esse é uma madeira de catedral. É onde vão os fornos e vão espaços, para a gente ter bastante espaço para organizar as coisas. Eu gosto dessa ideia de ver tudo à mão. Sim, fica muito legal. Não é? É a praticidade, novamente. Funciona, eu acho que funciona muito bem. Me diz uma... vamos sentar, Lucas, da minha futura cozinha, sabe? Vamos sentar aqui. Me diz uma coisa, Lucas, a gente faz a encomenda aqui na Italinha e quanto tempo leva para ficar pronto? Em torno de 30 dias a gente está entregando, fazendo a montagem no teu apartamento, ou casa, ou espaço que a gente tiver. E aqui, ó, a gente vem aqui na Italinha, tu tem inúmeros acabamentos para escolher, tem uma equipe extremamente criativa, não é? Sim. Porque isso aqui é só um exemplo do que a Italinha pode fazer pela gente. A Italinha faz a casa desde a entrada até a área de serviço, então não é só a cozinha, a gente pode fazer uma casa inteira com a Italinha. Inclusive parte corporativa, que às vezes a pessoa acha...
mas desde ambientes offices, consultório médico. Então, é uma linha muito versátil. A gente consegue atender realmente desde o hall de entrada, quarto, banheiro, serviço, tudo. Então é muito fácil de trabalhar. E atendendo também a todos os bolsos também, não é, Lucas? Porque dependendo dos acabamentos que a gente escolhe, ele pode ser mais caro, ou tu pode ter uma verba e dizer, olha, eu preciso disso dentro dessa verba. A gente vai se adequar a um projeto que fique bonito e que case com a necessidade de orçamentária. Não, e com a certeza, gente, que a gente vai ter muita qualidade em casa, muita funcionalidade, não é? Espaços extremamente funcionais, porque quando a casa está organizada, tudo fica organizado. Ai, nossa vida fica organizada. Não é? Eu sou dessa opinião, porque eu acho que quando a gente está com a casa desorganizada, está tudo desorganizado, verdade, não é? Verdade. Lucas, vocês contam aqui com uma equipe extremamente qualificada, não, sim, é? Para auxiliar as pessoas que vêm sem arquiteto também, não é? E a equipe está antenada, vai em mostras de design, acompanha muito essa tendência para a gente justamente direcionar a tua necessidade, porque cada cliente ele é especial. Com porque certeza. Cada um, a gente vai atender o que pessoal. Então, assim, o teu projeto vai ser sempre direcionado às tuas necessidades, o teu gosto, as tuas ideias. A gente vai fazer com que isso aconteça da melhor forma possível. E com um orçamento legal dentro do mercado. Dentro daquilo que a gente, da expectativa da gente, não é? Exato. Então, que tal ter uma cozinha dessas até o final do ano em casa, não é? Pra entrar o Natal com uma cozinha maravilhosa. É verdade, a gente tá entrando agora, não, no acha, final, Lucas, do ano, passou agosto. Condições super especiais, valores extremamente justos e uma super qualidade, não é? Isso aí. Itamim Eclés, aqui na Anitta Garibaldi, número 178. O Lucas tá sempre aqui, né, sempre, Lucas? Sempre. Precisando. De segunda a sábado, esperando vocês, então, pra fazer um projeto maravilhoso e começar o ano que vem, ó, com uma casa linda.